Bom, pessoal, então, como vocês viram aí no começo do vídeo, a gente tá fazendo este vestido maravilhoso. E, gente, ele vai ser dividido em algumas etapas pro vídeo não ficar muito longo. Então, a primeira etapa vai ser a saia godê longa, até porque tem muita gente que quer fazer só a saia godê longa. Então, esse vídeo vai ser dividido, tá? Entre saia godê, a parte de cima e a junção do vestido, tá? Eu não sei se vai ser em duas ou três partes, mas vamos indo aí. Conforme for, eu vou ver no tempo que vai dando aqui os vídeos. E aí eu vou dividindo para vocês. Gente, vou fazer tudo em escala menor, porque para mim explicar em tamanho real, vocês vão ficar com muitas dúvidas, mas eu vou postar o vídeo eu cortando em tamanho real, mas vocês vão entender. Tá aqui o meu tecido. Tá? O meu tecido, faz de conta que esse tecido aqui é o tecido que eu vou trabalhar e vou fazer a minha saia longa. Aqui é o comprimento do tecido e aqui a largura. A largura do tecido sempre é fixa, tá? Sempre lembrem disso, a largura do tecido sempre vai ser fixa. A maioria dos tecidos tem 1,40 m de largura. Então, tá aqui o meu tecido aberto com todo o comprimento dele e na largura que ele tem 1,40, a gente está trabalhando com viscose. Se você quiser adquirir essa viscose ou em outras estampas, entra no Saia de Saia que tem uma mais linda que a outra. Gente, então, como eu estava falando para vocês, largura do tecido e comprimento do tecido. O que que vocês vão precisar? Vocês vão precisar de algumas medidas. Medida da cintura de vocês, o comprimento da saia e um valor. Eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu explico certinho como fazer a fórmula de cada tipo de saia godê, que tem uma fórmula que você usa e acha o raio para ficar mais fácil na hora de cortar. Geralmente eu faço sem isso daí, porque dá certo também, tá? Mas eu vou deixar o linkado aqui embaixo esse vídeo onde eu explico o passo a passo, tudo certinho. De como achar o raio e tal. Mas aqui neste vídeo eu vou simplificar. Agora, se você quiser entender tudinho certinho, entra nesse vídeo aqui embaixo no bloco de informação. Esse vídeo aqui eu vou simplificar para todo mundo conseguir fazer. Então, já pega um papel que você vai precisar e anota o valor da sua cintura. Anotou o valor da sua cintura? Pega da altura da cintura, onde vai ficar, onde você acabou de tirar essa medida, e mede o comprimento que você vai querer esta saia. Então, eu anotei. Vamos pegar aqui. Vou tirar o nosso tecido daqui. Minha cintura, 75 centímetros. O comprimento que eu vou querer a minha saia, 1,05 m. Calcula já com o salto, tá? 1,05 m. É o comprimento, cintura e o comprimento da saia. E agora, anotem esse valor. Vocês vão precisar do valor de 2π. O valor de 2π, então, é 6,28. Tá? Esse valor aqui de 6,28, como eu disse, se você quiser entender o porquê, tem um outro vídeo aqui onde eu explico. Se você não quer entender, só quer fazer. Pega esse valor, você vai precisar. É como se fosse a fórmula da saia godê. Você vai sempre precisar desse valor. Então, esse valor aqui é o valor que a gente vai precisar. Você vai pegar, então, o valor da sua cintura, no meu caso, 75, e vai dividir por esse valor de 6,28. Tá? Vai dar aqui para mim o valor de 11,9. Eu vou arredondar para 12. Neste caso, é o modelo da saia godê que eu tô fazendo, então eu vou precisar achar o raio dela. O raio da minha saia vai ser no valor de 12, tá? No modelo que eu estou fazendo. Se você não quiser esse modelo, então, como eu já disse, entra aqui no vídeo aqui embaixo, aonde eu explico como calcular para cada saia godê. Se você for fazer igual eu, é isso daqui que você vai precisar, tá? Aí você vai precisar desse 12, e aí você vai falar pra mim, quanto de tecido eu vou precisar, Josi? Você vai pegar, eu falei que eu quero quanto na minha saia? 1,05 m. Então você vai pegar 1,05 m mais 12 e vai somar. Vai dar o quê? 1,17. Esse valor é o valor do tecido. Eu vou arredondar para 1,20.
Então, eu sei que eu preciso de comprimento 1,20, tá? Então, vamos lá. Guarda esse número, 12 e 1,20. E aí, você vai pegar o seu tecido. Vamos aqui com o nosso tecido. Como que você vai saber, para você ter um aproveitamento do seu tecido bom e não desperdiçar, quanto que você vai precisar? Lembra que eu falei que a gente arredondou um comprimento, arredondou o comprimento, arredondou o comprimento para 1,20 m? Então, você vai precisar 1,20 m para cá, 1,20 m para lá, totalizando 2,40 m. Então, você vai precisar 2,40 m para frente de tecido e 2,40 m para as costas, totalizando de comprimento de tecido, porque largura é fixa. Então, para você ter um aproveitamento bom, você vai dobrar o seu tecido e vai medindo ele até dar os 2,40 m que você precisa, para você já tirar frente e costa juntos. Então, você vem aqui, dobra, vai dobrando e vai medindo. Tem que dar 2,40 m. Aí vai ter 2,40 m em cima e 2,40 m aqui embaixo, tá? Então, eu já sei. Então, o tecido tá cortado certinho, bonitinho, do jeito que eu preciso. Você vai pegar e vai alfinetar isso daqui. Então, você vem aqui nas bordinhas, principalmente nessa parte de cima, e alfineta. Aí, você vai alfinetar lá todos os seus 2,40 m de tecido. Aqui só tem dois alfinetes, mas você vai encher de alfinete aí. Você vai pegar sua fita métrica e vai achar o meio disso daqui. Se tem 2,40 m, você vai achar aqui 1,20 m aqui e vai fazer um risquinho. Você faz com giz de alfaiate, eu tô fazendo com caneta para vocês conseguirem enxergar. Achei o meio disso, tá? Lembra aquele raio aqui, olha, o valor do raio que tinha dado? 12. Você vai pegar esses 12, vai colocar sua fita métrica aqui e vai riscar, olha, 12 e vai virando assim, ó. 12, 12, 12. Você vem aqui e junta isso daqui. Já vai fazer a sua cintura. Tá vendo? Já fez a sua cintura e ela fica certinha. Aí, lembra aquele 1,05 m que a gente calculou lá de barra? Então, você vai vir aqui e você coloca a sua fita métrica aqui, olha. Coloca um pezinho e vai girando ela, tá? Olha, dessa forma. Daqui de cima, você vai girando a fita métrica, ó. 1,05 m. Aí, você posiciona a sua fita métrica aqui e risca o seu 1,05 m aqui, ó. 1,05 m. 1,05 m. Lógico que aqui não vai dar certinho, né, gente? Porque eu estou fazendo, vai sobrar tecido, mas vocês vão praticamente usar todo isso daqui do tecido, tá? Vocês podem ver aí no vídeo que eu fiz que vai praticamente tudo. A sobra é bem pouca. É que o meu tecido aqui, a miniatura, não tá cortada na proporção certa. Aí, você vem, risca, ó, tá? Você vai vir aqui com a sua tesoura e vai cortar aonde você fez a marcação. Vai tirar aqui a cintura. E já pode cortar a barrinha também. Quando você abrir, já vai estar cortada a saia godê, olha. Tá vendo que você fecha, aí fica que vai ter as costuras. Na verdade, a nossa vai ter uma costura a mais nas costas, mas depois aí na hora da montagem eu explico. E vai ficar assim a sua saia godê. Tá? Quando você terminar de cortar ela. Se ficar alguma dúvida, pode deixar aqui embaixo no box de informação. Uma diquinha que eu vou dar para vocês é essa parte da cintura aqui. Quando você for cortar, você pode deixar uma margem de costura de uns 3 dedos para cima. Aí você corta. Por quê? Porque geralmente quando a gente corta, aqui a gente já tá cortando no valor certo, mas quando a gente corta um tecido plano para fazer a saia godê,
Ele cria uma elasticidade. Quando você abrir isso daqui, a sua cintura vai ficar maior do que você cortou. Aí você vai falar, mas eu cortei na medida certa. Você cortou na medida certa. Só que as tramas do tecido, elas criam elasticidade. Porque a gente está cortando como se fosse no viés. Então ele cria essa elasticidade. E aí, quando você abre, fica maior. Então, por isso que eu tô falando. Corta uns 3 dedos maiores de margem de costura aqui em cima. Porque se ficar menor, você tira. Se ficar maior, é complicado. Tudo bem que dá para ajustar nas laterais, né? Mas faz isso. É uma diquinha que vocês sempre me perguntam o porquê que a saia godê sempre fica maior. Por isso, porque quando você corta, você cria essa elasticidade no tecido, tá? A não ser que você esteja trabalhando com tecido muito pesado, assim, que tiver as tramas bem fechadas, isso não vai acontecer. Mas como a gente está trabalhando com viscose, a trama dele não é tão fechada. Apesar dessa viscose ser uma viscose encorpada, ele não tem essa firmeza, ele cria essa elasticidade. Então faça isso. E agora vocês vão ficar com um vídeo eu cortando a saia em tamanho real. Vocês vão ver aí o porquê que eu não cortei aqui, né, na explicação, porque eu tive que cortar na minha sala. A minha mesa é grande e nem deu para cortar aqui na mesa.
a gente vai terminar aqui, terminar, né, entre aspas, porque não tem como a gente terminar totalmente a saia. A gente vai terminar ela quando a gente for unir na parte de cima do vestido. Mas esse vídeo aqui, então, é somente da saia. Então, a gente cortou, como vocês viram aí, tá vendo? E aí, ela tá com essas, olha, duas laterais abertas. A gente vai fechar essas duas laterais, depois a gente vai abrir uma costura no meio. Por quê? Porque esse modelo de vestido que eu tô fazendo, eu poderia colocar o zíper do lado? Poderia, se não fosse esse modelo que eu estou fazendo, porque a abertura da parte de cima é nas costas, então ele vai ter que ser o zíper nas costas da saia. Por isso que eu vou fazer essa abertura aqui no meio das costas da saia, tá? Então, você vai pegar aqui, olha, a sua saia e vai colocar, olha, lado direito do tecido com lado direito do tecido e vai passar aqui uma costura aqui, olha, é tecido, né, minha gente? Vai passar aqui uma costura pelas duas laterais, fechando totalmente a sua saia godê aqui. E detalhe, vocês viram que aqui, olha, ficou a rebarbinha. Isso daqui a gente tira fora, tá? Então, vocês colocam aí lado direito do tecido com lado direito do tecido. E aí, vocês vêm aqui, olha. E vai passar uma costurinha reta na máquina. Depois, pode passar no overlock se quiser, pra dar o acabamento, tá? E aí, depois, quando a gente for montar aí o vestido, a gente vai abrir aqui a parte das costas da saia. Vamos lá. Vamos, já que a gente tá fazendo tudo bonitinho, tudo certinho, todo modelo de saia godê que você corta, o certo é você deixar ela 24 horas, a saia, no manequim, tá? Porque ela vai criar pontas na barra. E aí, você acerta as pontas pra ficar bem certinha a barra. Então, o ideal é que você deixe ela aí 24 horas no manequim, tá? Esse tecido, porque ela vai criar pontas, sim, gente. Então, como ela tá pesadona, você vai ver que ela vai ficar meia torta a barra. Então, o ideal é que você deixe ela e depois você acerte a barra, tá bom? Então, eu vou pra máquina somente passar uma costura aqui nas laterais, tá, gente? Eu não vou nem mostrar, eu só vou passar aqui a costura. E aí, depois, agora o próximo vídeo vai ser a montagem da blusa. Se o vídeo não ficar muito longo na montagem da blusinha, da parte de cima, eu já faço um vídeo só emendando blusa e saia. Senão, a gente vai pro terceiro vídeo. Mas aí vai depender aí de quanto tempo eu vou levar pra fazer a parte da blusa com vocês. Eu tô tentando fazer bem detalhado pra todo mundo conseguir fazer esse vestido. Mesmo que a pessoa não fez nenhuma peça, seguindo passo a passo, imprimindo o molde no blog, ela vai conseguir, tá bom? Então, gente, a continuação tem continuação. A saia não para por aqui. A gente vai colocar zíper, a gente vai colocar um cosinho nela, tá? Ela vai ter que ter um cos pelo modelo do vestido. Então, não para por aqui. Vamos ter aí mais um vídeo, pelo menos, desse projeto aqui, tá bom? Então, curte bastante esse vídeo, deixa seu like aqui embaixo, comenta, compartilha com as amigas, pega o link aí e divulga nos grupos de WhatsApp. Isso ajuda muito o trabalho da gente, tá? Então, é isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e eu espero vocês, então, no próximo vídeo, pra gente estar aí montando o nosso vestido, né?